Qualidade. Confiança. Garantia. Maninho Car, o seu veículo está aqui. Neste final de semana foi realizada a escolha dos novos conselheiros tutelares de TAPES. No total, 1.631 votos foram contabilizados na sede do Clube Aliança de TAPES. As novas conselheiras tutelares de TAPES são Carlen Prestes, Evandréia Nunes, Ivonete Sbabo, Ariadne Amador e Ana Cristina Alencastro. Como suplente ficaram Cristiane Quadros, Sinara Freitas, Dulce Trindade, Sabrina Baum e Letícia Conter.